E aí, seus caras de rato, tudo de boa, rapaziada? Eu tô de boa, mano, espero que vocês também tão de boa. E hoje, rapaziada, estou aqui com mais um vídeo, mano. Esse videozão tá topzera, tropa. Vou contar pra vocês aí os 5 segredos aí que os emuladores usam. E também dá pra fazer no mobile, tropa. Só que é um pouquinho difícil, mas vou ensinar pra vocês aqui quando treina. É bem fácil, né, tropa? Então, mano, vou pedir pra você, quem é novo e tá chegando no canal agora, deixa o likezão, se inscreve aí. Dá essa moral. E você que é novo aí, já é canal de mó tempão, divulga o canal aí, filho de Cristo. Tamo junto, é nóis. Tamo junto, é nóis, tropinha. Roda a vinheta aí, cara de rato. Voltando aqui, tropa, já vamos pra primeira coisa que o emulador faz, tropa. Que esses aqui eu não sei se vocês vão entender muito, mas vou tentar explicar direitinho. Tropa, esse é o pulo aí que a gente conforme faz aí no dia a dia, né, tropa? Esse pulo meio lento. Às vezes vai rápido que tem que coisar o dedo e meio que fica descontrolado. Tropa, eu vou mostrar, ó, esse giro certo foi o que eu fiz, beleza, tropa? Ó a moto, miséria. Ave Maria, doido. Tropa, eu tô gravando perto aqui da janela, né? Eu sempre gravo aqui, tá passando moto pra caramba, mas não se preocupe, o barulho aí é foda. Mas só bora, tropinha, ó. Vou estar mostrando o jeito correto, que é esse jeito aí. Tropa, o que vocês têm que fazer para esse pulo? Não é deixar o dedo mais rápido, não é isso, tropa. Vocês têm que fazer o quê? Tá vendo o botão de pular? Tropa, vocês arrastar o botão de pular pro lado, como se você estivesse movimentando. Você não vai clicar no botão de pular e se movimentar na tela. Você vai arrastar pro lado, tá ligado, tropa? Tipo assim, você vai clicar nele e arrastar pro lado. Não precisa nem clicar, é só você, tipo, arrastar pro lado, tá ligado? Como se você fosse só se movimentar pro lado, tá ligado, tropa? E é tipo isso, vai se movimentar e vai voltar pro mesmo lugar, pra já atirar, tá ligado, tropa? É que não tem como mostrar, porque se vocês quiserem, vocês não aprenderam dessa forma que eu tô explicando pra vocês, tropa. Outra moto, ô miséria. Vocês não vão aprender. Tropa, vou fechar a janela aqui, mano. Vou gravar dentro de casa aqui mesmo. Tropa, se vocês não aprenderam desse jeito aí que eu ensinei pra vocês, eu vou mostrar um com Rodcam, acho que fala assim, mostrando os dedos, né, tropa? Porque, tipo assim, ó, ó como sai bem mais bonito, tá vendo, tropa, ó? Você puxa, se liga, ó, eu vou arrastar só pro lado, ó, ó. Você vai vir arrastar pro lado, ó, vai direto, ó, ó, tá ligado? Se fazer muito rápido, muita coisa, dá tipo até umas duas vezes o 360, beleza? Então, espero que vocês tenham entendido, você vai clicar num botão não é clicar, é tipo, você vai arrastar, tropa, é que não tem como explicar por aqui, você vai, tipo, arrastar o botão de pular, tipo, se você quiser se movimentar, entendeu? Travamos pra segunda aí, que é gel agachado. Isso aí eu já ensinei no meu canal, mas eu vou falar de novo aqui que todos os emuladores praticamente usam isso, né? Eu vou ensinar lentamente aqui pra vocês, ó. Quer subir o capa, agachou, né? E pôs o gel. Vou ensinar lentamente de novo, ó. Subiu o capa, agachou, pôs o gel. Aí é com ensinando lento, tá ligado? Não sei ensinar, é que eu só sei ensinar mais ou menos rápido, ó. Aqui eu tava dando uma impressão que você pode treinar, ó. Tá ligado? Você pode ficar treinando assim na ranqueada, ó, sem pôr o gel, né? Que agora eu pus o gel. Então, você pode ficar treinando, tipo, subindo. Pode colocar já em pé, ó, já agachado. Aí você coloca aqui já em pé. Beleza, tropa? Aí vai indo, né? Essa aqui não é muito, tipo, até mobile consegue fazer, né? Mudando o UD. Pra quem não sabe fazer, tropa, eu fiz um vídeo aí mostrando já agachado, igual emulador. Então olha lá, tropa, que tá topzera. Dei umas dicas de UD. Dei dica de como colocar do jeito certo, né, tropinha? Então, só bora, mano. Ó, só agachou. Aqui deu uma farinha. Ave Maria. Né, tropa? Que pra quem não sabe, eu jogava de 4 dedos. Só que agora eu troquei pra 3 dedos. Tô me embaralhando tudo. Tropa, terceira dica é a movimentação, né? Movimentação de emulador, como vocês sabem, é muito boa, né, tropa? E também dá pra fazer no mobile. Só que movimentação, eu não vou garantir pra vocês aí o 100%. Vou mostrar o básico aí que muita gente erra. Primeiro, o cara tá ali. Você nunca pode ir de bocão. Isso aí que todo mundo que joga Free Fire, a maioria, eu te vejo, 99% sabe que não pode fazer isso que eu acabei de mostrar aí de bocão. Né, tropa? Que pra quem não sabe o que é isso aí, reto no cara, o cara consegue te matar, tipo, de boa. Né? Eu vou mostrar, tipo, o jeito certo pra ir. O jeito certo pra ir é só você fazendo isso aí, tá, tropa? Fazer que tá vindo aqui, né? Mas o jeito certo é tipo o que eu tô fazendo aí, entregar a tropa. Você atira, puxa a panela se você não tem gel. Beleza? Deixa eu ir pacífico aqui rapidão, tropa, porque pelo amor de Deus. Então, tropa, estou mal, mano.
O jeito certo, vamos te mostrar aqui pra frente. O jeito certo, tipo, se você tá no gel, o cara tá no outro, se você tem que matar o cara pra salvar seu amigo, ou parada assim, né? Porque o seguro mesmo é ficar atrás do gel, de boa, né? Se for muito longe. Se for perto assim, ó, que nem eu vou pôr agora, dá pra fazer a movimentação boa. Primeiro, tropa, vou mostrar a movimentação errada de fazer, beleza? O cara tá aqui, você puxou o capa, você vem e... Não, na verdade, isso aqui é a certa, desculpa, tropa. Isso aqui é a certa, que você vem, tipo, aqui. Você tem que chegar até aqui, ó. E depois voltar, porque chegando ali o cara não vai ter visão de você. E tropa, é. Tipo assim, quando você chega ali na beiradinha ali, ó. Que nem eu vou fazer agora, o cara tá ali. Você chega aqui e volta, isso é errado. Que eu fiz agora. Por que é errado? Porque eu vou chegar aqui, eu vou fingir que vou pra cá. Aí eu vou pro outro lado e volto pro mesmo lado que eu fingi que eu ia ir. Entendeu? O cara já vai saber que você é aqui, tá ligado, tropa? Então, essa é a movimentação que quem faz é muito errado. Por isso que muitas vezes dá errado. Você tem que fazer uma vez só a movimentação, tipo assim, tropa. Você tem que ir pra cá e voltar pra cá, ó. Porque o cara vai pensar que você foi reto, você pegou o cover do gel, escondido dele e foi pra esquerda. O cara não sabe que você foi, entendeu? Agora, se você for indo reto, aí o cara vai pensar que você vai pra direita e você vai pra esquerda e depois volta pra direita, isso é errado, que aí o cara vai saber que você vai estar ali, tá ligado? Porque na visão do cara, ele vê você indo reto, na direita. Aí vocês movimentam rápido pra esquerda e volta pra direita, o cara já vai saber que você vai estar ali. Entendeu, tropa? A quarta coisa aí, tropa, que é cinco segredos do emulador, né? Que o primeiro foi o pulo de emulador, que eu nem falei os nomes, né? O segundo foi o jogo achado, o terceiro, movimentação, que é agora. E o quarto e o mais esperado, tropa, né? Quem assistiu até aqui vai dar muito capa. Porque eu vou ensinar um método que só os emulador usa. Os emulador não, né? Vocês podem até... Me corrigir agora, tropa. Que, mano. E seu capa? Se você não der três capas que nem emulador, tropa. Eu não me chamo rei. Mas eu não uso essa tática, tá ligado, tropa? Porque eu não tenho tempo pra treinar, mas vocês vão usar. Por quê, tropa? Vou ensinar pra vocês agora. A quarta coisa, né? Quando eu falei pra vocês é capa. Capa de emulador. Não, na verdade já falei, né? Tô com amnésia, cara. Não é possível, não, doido. Eu já falei. Então, tropa, vou aumentar o brilho aqui do meu botão de atirar, que é para vocês ver realmente o jeito certo de fazer. Você não vai subir capa normal, não. Tropa, o Nobru usa isso, o Irgostiz usa isso, o Black 44 usa isso, a maioria dos YouTube usa isso, o Utsu usa isso. Tropa, olha pro meu botão de atirar. Ó, você viu que ele, você tem que puxar para baixo e subir para cima, ó. Esse jeito que eu tô fazendo subindo direto é errado, ó. Agora é o certo, ó, que você puxa a mira para baixo e sobe. Você joga a mira para baixo e sobe. Tipo uma meia-lua. Tá ligado, tropa? Tipo isso. Que os YouTube tudo usa. Você pode olhar no vídeo do Black. Você tem que olhar nos vídeos antigos, né, tropa? Que agora eles estão sendo ligeiros e estão, tipo, apagando o botão igual eu. Pra não ver como dá capa. Alguns, né? Outros deixa o botão normal. Né? Pode ver o vídeo do Igor X, o vídeo, deixa eu ver, tropa. Da maioria dos famosos. Você abre lá, Black 44, Igor X. Não sei se é o gato faz também, mas deve fazer. Né, tropa? Então, mano, você jogou a mira pra baixo e subiu direto, mano. Você vai ver que isso vai funcionar em peso, tropa, em peso. Tá ligado? Então, mano, quem assistiu até aqui não pulou, mano, treina isso que você vai dar muito capa. Aí vocês devem estar pensando que é caô, mas pra que é puxar a mira pra baixo e subir? Tropinha, né? Puxar a mira pra baixo e subir. Na verdade é, você puxa a mira pra baixo e sobe. Mas na real é tipo pra mira sair do peito e focar na cabeça, tá ligado, tropa? Que vai dar tipo uma meia lua. A mira vai sair do peito e vai grudar na cabeça. Entendeu, tropa? E a quinta coisa que o emulador faz, essa aqui não tem como fazer no mobile. Na verdade tem, só que não faz sentido fazer no mobile, que é o 360. Tropa, o emulador não faz isso por graça não, beleza? Eles fazem isso pra desbugar a sense. Porque tipo assim, emulador, né? A galera fez tipo uma desvantagem nele, tá ligado? Tipo, nerfou o emulador. Como assim nerfou o emulador? Tipo assim, tropa. Eles tipo nerfaram, tipo, colocaram um erro lá de não, tem vezes que travar a mira no peito. Então o que que os emuladores tem que fazer? Dar 360 para desbugar e dar muito capa, mano, tá ligado? É basicamente só isso, tropa. Então é isso aí, fofo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezão, se inscreve no canal aí. E se você quer vídeo com o Rodcam, fala aí, tamo junto, é nóis.